Bênção do dia. Como também no deserto, onde vistes que o Senhor vosso Deus nele vos levou, como um homem leva seu filho por todo o caminho pelo qual andastes, até chegardes a este lugar. Há a certeza de que o nosso Deus nos tem guiado por todo o caminho, como um pai leva a seu filho. Até chegarmos, ele nos guiará. Os filhos de Deus devem confiar nele quando passarem por desertos, pois ele é quem os guia até a terra prometida. Tenha um dia abençoado!